Meus caros amigos de YouTube, temos aqui na cidade de Teloar e atrás de mim tem aqui a Padaria Portuguesa, que agora tem uns novos proprietários em outro, e tem um nome novo que chama-se Pastry Delight Portuguese Bakery. E hoje é oficial a abertura. Eles já abriram já há dias, mas hoje é que vai ser aqui a cerimónia com o City Council, portanto, com o Presidente da Câmara de Teloar e as pessoas da Câmara de Teloar, e vão estar aqui em pouco tempo para fazer esta cerimónia, esta em abertura. Só entre momentos a gente vai ter aqui a cerimónia, e o Caneta Vídeo Amador foi convidado para estar aqui nesta abertura. Vamos estar aqui um tempo e vamos falar com algumas pessoas depois, incluindo os proprietários da nova Pastry Delight Portuguese Bakery. The old owners, so forget John, he was great, you know, when we first bought the place. I mean, it was a great, I mean, everything was very smooth, you know, what we went through, and we want to keep the, you know, the Portuguese tradition going, because I think it's been an immense support from everybody, and we have no idea how many Portuguese people we have here in this town. It's been unbelievable. So I want to thank everybody for all the support. I mean, it's been really amazing. And hope you'll meet everybody's expectations, you know. And we'll go from here and see what happens in the future. Thank you, everybody. Everything tastes great too. We just want to congratulate you. So we have the certificate of recognition for you. Thank you. Yeah. And then I do want to let you know that our CEO was really bummed she couldn't make it today. Her grandmother actually passed away yesterday. So she wasn't able to make it, but she said she will come by probably sometime this weekend to congratulate you and welcome you to the chamber and to town as well. So she will come by. So what we'll do now is we'll go ahead and, yes, do the plaque presentation. So we'll have our board members step forward, whoever's here, and we have a plaque for you, and you're welcome to put this up in your window, displayed in your business. It just lets the community know that you're members of the chamber. So again, congratulations. We're so happy to have you members of the chamber and wish you the very best. Thank you. Thank you. And your arms will get tired. Hold on. Everybody. Grace. Keep smiling. Okay, on the count of three, you're going to cut.
Olha, para os meus amigos, como eu disse há pouco, estivemos aqui na cerimónia que dá abertura da nova pastelaria e padaria portuguesa, Pastry Delight Portuguese Bakery, e vamos falar aqui com os proprietários novos dela. Vamos começar aqui pela minha esquerda, a senhora Lilian. Que freguesia é? Eu tenho dois amores, sou de duas freguesias, sou ali mesmo a meio, Porto Martins e São Sebastião. Então ela é da Ilha Terceira, da freguesia de São Sebastião e Porto Martins. Há quantos anos é que está aqui nos Estados Unidos? Há 9. Uhum. E viveu-se sempre aqui nesta área? Moro em Hanford. Yeah. 20 minutos daqui. Agora também tenho dois amores, estou em Hanford e Tolar. Ok, agora vá-me dizer como surgiu esta ideia de se juntar à Joana e aqui à Lenda para abrir aqui esta pastelaria, esta portanto, padaria portuguesa. Esta ideia é assim, todos os fins de semana a gente juntava-se sempre ao pé do fire pit e o meu sonho era ter uma pastelaria. A Joana também, e a Lenda alinhou logo. E a gente sempre falava ter uma padaria, pastelaria, e até que tivemos essa oportunidade. Então, vocês tiveram a oportunidade e então a juntar-se as três e disser a gente vai ao ataque e fazer. Ok, fizeram muito bem. Portanto, a outra proprietária aqui da padaria é a Joana. Também a conhece, que já é proprietária da Boston Pizza. Ela vai se introduzir a si e dizer de onde é. Eu sou a Joana Petencourt, sou da Ilha Terceira, São Brás, e agora estou cá, já estamos cá já há 30 anos, e é só, eu acho que é só. Olha, Joana, eu sei que já és dona e proprietária da Boston Pizza há quantos anos? Há 20, mais ou menos 20 anos. Há 20 anos. Tu também tens a ver com alguma coisa com a Boston Pizza de Limoura ou não? Não, não. Não, é o Roy Fial é que é o dono
da de Limoura e de Hanford. Ouvi dizer que tinhas aberto na terceira no Tombem, é verdade? É verdade, em São Sebastião. Para as pessoas que não sabiam ou que sabem, a Joana também abriu uma Boston Pizza na terceira, em São Sebastião. Agora vou falar aqui com a senhora Linda, que também é proprietária deste negócio. Portanto, vocês já disseram que todas concordaram. Portanto, apoiou a ideia? Sim, elas gostavam de fazer isso e eu apoiei. Ajudou o que podia. É envolvida também em outro negócio ou este é o seu primeiro negócio? Eu e o meu marido temos uma leitaria em Hanford. Vocês têm uma leitaria e também trouxe aqui. O seu marido, eu conheço, a gente vai falar com ele, que também está sempre aqui. Portanto, vocês com a leitaria ocupados e tudo, mas ainda não tiveram vontade de abrir isto aqui. Sim, a gente, eu também gostava de ajudar e desta ideia de ter isto com elas e somos bastante amigas, só decidimos a fazer. Podes-me dar uma ideia, que era a pergunta que eu também queria para a Joana, mas tu podes dizer da mesma maneira. Portanto, o que é que vocês vão vender aqui, além do pão e o queijo, as coisas que normais, a doçaria? Portanto, no meio, que eu terei umas imagens e vou depois a mostrar para vocês, que vocês vendem aqui, mas se podes nomear algumas coisas do que vocês vendem, tanto da parte da pastelaria, como da parte da padaria. Temos variedade de doces, das queijadas, de coco, de Dona Amélias, natas. Há pouco tempo tomamos da Graciosa, queijadas da Graciosa. Estamos a pensar em tentar pôr um doce de cada ilha. Ok. Vocês vão botar um doce de cada ilha, é isso que eu percebi. Muito boa ideia. Além da doçaria, também em vez de ter rações, vocês vão ter também rações à venda. Estamos a pensar nisso também, se puder. Então vocês da queijada de cada ilha, pronto, uma coisa nova, então, e por acaso estou ali a ver da Graciosa. Cada ilha tem uma tradicional, como a terceira, é a Dona Amélia, Graciosa, a queijada da Graciosa. Temos a fazer de São Miguel a queijada da Vila e vamos ir para aí adiante. Pois é que Mana estava a par, que só conhecia era as Donas Amélias, eu não sabia que era a tradição da terceira. Eu não sabia que havia uma ilha, que havia um nome para cada ilha. Só estou a aprender. Portanto, quero por minha parte dar os parabéns a vocês. Estou muito contente, de, além de ter isto aqui na nossa comunidade que a gente precisava. Estou mais contente por ser amigo de vocês e conhecer vocês. Portanto, não conhecia tanto a senhora, mas também agora a conheço. Fico a conhecer e dou bem, portanto, os meus parabéns. Deixo aqui o microfone para vocês, se quiserem aproveitar, a deixar uma mensagem do Natal, que mantemos na época natalícia. É por isso que tenho o microfone vermelho, que é para a época natalícia. E vai começar aqui pela Líria. Antes da mensagem natalícia, eu queria agradecer a toda a comunidade portuguesa que tem-nos apoiado imenso. Todos têm-nos apoiado muito, os americanos, os mexicanos, tudo, mas a nossa comunidade tem sido incrível. Queremos dizer um muito obrigado a eles. E vamos tentar sempre dar o nosso melhor e matar os vossos desconsolos da melhor maneira. E agora sim, quero mandar um grande beijinho para a minha família toda na Terceira, e também tem no Canadá, por todo o mundo. Um grande beijinho, com muitas saudades, e estou muito feliz cá. Joana? Quero agradecer ao povo todo que vem cá, apoiar a gente. Um Feliz Natal para todos, com muita saúde. E beijinhos também para a família lá nos Açores. E a Lenda? Gostava de boas festas para todos, para famílias e amigos. E obrigada a todos do apoio que têm dado a gente aqui. Estamos muito contentes. E a comunidade, como a Lélia disse, tem sido muito bom para a gente. E estamos muito, muito agradecidos.
Já agora, quem vocês querem dar convite à comunidade portuguesa e arredores, não é só aqui de Polar, por acaso eu sou de Vaisélia, e outros, pronto, que a partir de hoje oficialmente está aberto e que vocês vêm ter. Assim que venham cá, que vamos estar de braços abertos para vos receber e apresentar tudo o que fazemos com amor, como eu costumo dizer, trabalhar com amor, tudo sai bem. Olha, pois, meus caros amigos, ficou aqui esta reportagem para o Caneta Vídeo Amador e já sabem que a pastelaria, doçaria e padaria portuguesa em Tolar está à vossa disposição. E venham cá que não se vão arrepender. Até lá. Olha, meus caros amigos, temos aqui com mais três pessoas e, portanto, a pessoa aqui à minha esquerda é mãe de uma das proprietárias daqui da, portanto, deste negócio, e à minha direita é uma irmã e a outra irmã à esquerda. Só a gente vai falar com eles um pouco o que é que eles acham. Só, eles vão primeiro começar por se apresentar. Eu vou apresentar aqui a mãe da Joana. Ok, sou a Eduarda Fertoate, irmã, a mãe da Joana, mãe de Vítor, mãe da Graça e mãe da Janete. Sim, porque o Victor é o que está casado com a Linda, não é? Portanto, que também é proprietário e a gente vai falar com ele. Portanto, portanto, a senhora veio da Terceira há quantos anos? Ok, sou de São Miguel. Eu nasci em São Miguel, tive 17 anos em São Miguel e fui para a Terceira. E há cá 17 anos vim aqui para a América e agora já estou cá há 30 anos. Olha, pois eu peço desculpa que não sabia que era de São Miguel. Não tenho a pronúncia, nada de mal contra isso, mas não sabia. Portanto, muito bem. Só já está aqui na América há quantos anos, desculpa? Então, 30 anos. Uhum. E sempre viveu aqui na área de Tolar? Primeiro quando viemos para Tapetim e depois fomos para Vaisélia. Yeah. E a sua filha aqui, que nasceu cá, portanto, como se chama? Chamo-me Janete Fertoate. Nesse porco que casei-me há pouco tempo. Bom, pois os meus parabéns. Portanto, sempre tão bem está envolvida no negócio da sua irmã ou não está? Não, e fui a primeira da família Fertoate para ir para o colégio e sou enfermeira no hospital de Vaisélia. Muitos parabéns e muito obrigado pelo seu trabalho, especialmente nesta época que é bem difícil. Muito, muito obrigado, terceira parte. Eu ia lhe perguntar, olha, a primeira coisa, dá-lhe os parabéns que fala bem português. Eu ia lhe perguntar o que é que acha, portanto, desta nova ideia, além da sua irmã, está muito ocupada com o Boston Pizza, desta nova ideia de abrir aqui uma pastelaria. Eles falarem, you know, há poucos anos de abrir uma padaria, que a minha família é sempre de cozinhar doces e é sempre comida portuguesa em casa. E chega a casa da minha mãe, tem sempre alguma coisa para comer que é português. Mas a gente nunca pensava que era uma coisa que a família ia fazer. E há poucos meses eles estavam a falar mais e chegou aqui. Só agora não há nada, não há room for diets, right? No more diets. Não tem dietas nenhumas agora aqui. A dieta agora fica fora. Incluindo pessoas que têm diabetes como eu, a gente hoje não olha a isto. Então achou muito bem a ideia da sua irmã e o seu irmão abrir isto aqui? Oh, of course. O Tolar tem um pessoal muito a lot of Portuguese people e penso que isso era uma boa ideia para vir trazer kind of like a modern, pessoa mais modern, mais moderno, um estilo mais moderno para o Portuguese environment. So penso que vai correr muito bem, eles estão muito busy all the time, so estou muito contente por eles, e há muitos doces para casa. Portanto, o que sobrar vai para casa, depois veja. Ok, Grace, podes chegar um bocadinho mais para cá. Está aqui a Grace, a outra irmã da Joana, eu vou perguntar também, ela vai se introduzir e vais... Tu foste nascida aqui? Não, fui nascida em São Miguel. E depois fui com a minha mãe para a Terceira. Yes. E com quantos anos é que tu foste para a Terceira? Oh, fui bebê, 2 meses, parece. Bem pequenina. Pois tu vieste para aqui para os Estados Unidos com quantos anos? Oh, já estamos aqui há 30 anos.
30. Então vieste bem pequenina. Então, ok, Grace, tu, portanto, há fim de quantos anos é que tu abriste a Boston Pizza mais a tua irmã? Talvez, talvez já há 15 anos. Depois de 15 anos de a gente estar aqui, fomos proprietários do Boston Pizza. E como é que surgiu a ideia? Eu, por acaso, estou curioso. Eu sei que o Boston Pizza, portanto, original... Foi 10 anos quando vocês começarem o negócio. O primeiro trabalho da Joana foi na Boston Pizza. A Graça, quando chegou aqui, fez-me abicer uns pequenos portugueses. E eu depois fui para a Boston Pizza. Aí é que elas comprarem, os donos que vivem e elas comprarem. Há cabo de 10 anos a gente está aqui. Ok. Então, tu foste a trabalhar também para a Boston Pizza, mas a Joana, e então vocês depois é que compraram. Que 10 anos depois de estarem a trabalhar lá. Ok. E então ela sempre foi aqui em Visalia, ou seja, original? Original em Visalia, yes. O que é que tu achas então agora, além, portanto, da tua irmã, e tu também estás ocupada no Boston Pizza, o que é que achas desta ideia, a tua irmã Joana também e o teu irmão, de se juntarem e abrirem isto? Olha, pois então eles destinaram a juntarem-se. A minha irmã gosta muito de fazer doces, a Joana adora, é que faz mais doces na família, é que fazia mais doces na família era ela, por Natal, por tudo, festas todas. Anyways, aí ela destinou, olha, é mais trabalho, mas olha, ela está contente, os estão tão contentes e eu também estou contente. A senhora, ok, tu queres dar, já agora tu queres aproveitar o microfone e dar uma mensagem do Natal, portanto, para a comunidade? Olha, pois que todos passem um feliz Natal, feliz Ano Novo, especialmente nesta época desta doença e de muita coisa. Mas o que é que a gente está a fazer? A vida é assim, não é? Muita saúde e muita alegria. Mas a saúde parece-me que é o principal. A senhora também quer dizer, portanto, uma mensagem do Natal para a comunidade? É, umas boas festas para a minha família em São Miguel. Eu trouxe para a terceira, também tenho família em terceira. E para o mundo inteiro, boas festas. Muita saúde, que é a primeira, a principal, e que tudo faz... ficar safe e spot, toma a vacina, que a vacina agora é a melhor coisa para o futuro do mundo. Olha, pois muito bem, foi uma recomendação de uma enfermeira, mas ninguém que ela sabe o que se está passando nos hospitais, só que seja uma mensagem do Natal que fique para os que não querem tomar a vacina, que tomem a vacina e para estarem safe nestes dias com a sua Amélia. Pois, por minha parte, muito obrigado e obrigada a vocês por este tempo. Certamente também por ter vindo aqui entrevistar a nova padaria. Nova padaria já estava cá, não, mas outros dons. Pois não. Continuação, yes. Não há nada e agradecer, o prazer foi meu. Eu tanto conheço a Joana como a conheço a Líria. Como conhecia vocês, só foi o prazer foi meu. Pois, meus caros bons amigos, aqui fica outra vez o convite que vem dos proprietários para visitarem a nova pastelaria, doçaria da padaria portuguesa aqui em Tolar. Assim seja. Boas festas. Olha, agora a gente vai falar com os esposos, os maridos das proprietárias. Eles vão se apresentar. Eu vou começar aqui pelo lado direito, o meu amigo Marco, e ele vai se apresentar assim. Olá, sou o Marco Miranda, sou natural da Ribeirinha, filho do Sr. Mateus Miranda, da Sra. Fátima Fortuna. Já estou há 9 anos na Califórnia, na cidade de Renfer, e em conjunto com a amizade, a gente concretizamos este som e foi realizado.
finalmente foi realizado. E com muito gosto, com muito empenho, com muito trabalho entre todos. Até a criança mais pequena, isto tudo tem gosto. E agora é trabalhar para que tenha futuro, que é assim mesmo. Ele não apresentou a esposa para ficarem a saber, que a gente sabe quem é, mas a esposa dele é a Lídia. Yeah. Aqui à minha esquerda tenho o marido da lenda, ele vai se apresentar. Ora bem, eu sou o Vítor Furtado, vivo em Renfer, estou há 30 anos nos Estados Unidos e com muito gosto... começámos esse negócio, eu mais o meu cunhado e o meu grande amigo Marco Miranda, e espero que isso tudo corra bem, como está a correr. Quero agradecer as pessoas que têm vindo e têm ajudado a gente bastante, e aí sim, a gente vai continuar a seguir para a frente, e espero que quem nunca vim cá, que venha cá visitar a gente, que não se vão arrepender. Pois muito bem, muito bem. E a seguir aqui ao lado dele está o marido da Joana, portanto, este é cunhado, claro, é o irmão da Joana, e o marido da Joana vai-se apresentar. Olá, boa noite, sou de São Jorge, o meu nome é Manuel Petencourt, marido da Joana, como o tal disse. Para mim é uma grande alegria que a gente está aqui hoje neste dia a comemorar a nossa apresentação, e espero que um dia... todos estão lá em casa a ver, possam ficar e fazer uma visitazinha à gente, aqui em Tolar. E com muito gosto que a gente está aqui, e espero que o nosso negócio corra sempre tão bem como está a correr até agora. Obrigado. Olha, pois muito bem, eu acho que não precisa fazer a pergunta, eles já disseram tudo, que estão aqui para apoiar as esposas. São amigos, são, portanto, parentes, cunhados, irmãos, e vão apoiar para este negócio que siga à frente. Querem dizer alguma mensagem do Natal? Eu quero desejar o Natal a todos os portugueses, principalmente a comunidade de Tolar, que tem apoiado bastante, e talvez se não fosse a comunidade portuguesa, a gente talvez não tinha experimentado essa aventura, porque a comunidade portuguesa tem sido um disparate para a gente, tem sido um apoio muito grande. Tem sido o apoio, embora venha gente de outras raças, mas a maioria, a nossa comunidade portuguesa tem apoiando o negócio, é bom saber disso. Ok, Manuel, queres dizer alguma coisa? Sim, eu gostava de como o Vitor disse, o apoio tem sido imenso aqui. Eu não fazia ideia de tanta gente portuguesa que tinha cá na cidade de Tolar. Eu sou de Vaisela, que é aqui perto, mas eu conhecia muita gente, mas não tinha ideia nenhuma que Tolar tinha tanta gente portuguesa como tem. Incrível. E às vezes se chega um bocadinho tarde aqui, as pessoas já estão à espera e elas não se vão embora. Incrível. Eu nunca vi um negócio assim. Já tem um restaurante, mas nunca tive clientes de esperar para abrir a porta até hoje. E eu agradeço imenso às pessoas, tem sido um apoio incrível. E a gente está todos muito contentes com como as coisas têm corrido, e a gente estamos a olhar para um futuro que eu acho que vai ser muito... A gente até pode crescer e pode fazer várias coisas para o futuro, que isso é o futuro é que vai revelar, mas penso que até agora tem sido um sucesso enorme. Muito bom, é belíssimo saber que a unidade tem acudido aqui, portanto, a fazer o suporte a este negócio. Eu vou deixar aqui para alguns o Marco. E sei que ele é uma pessoa que não tem problema de falar, e ele... Quando diz as verdades, não temos problemas. Ora, eu espero um Feliz Natal a toda a gente, à nossa comunidade portuguesa, Tolar, Téptanos, e arredores, Vacélias, e aí adiante, que todos são bem-vindos, todos têm-nos apoiado desde o primeiro dia até agora, e espero que seja por aí adiante no futuro. E que venham experimentar noutros produtos para a sua mesa de Natal, que não se vão arrepender. Eu acho que depois de verem as imagens que eu vou botar aqui dos produtos que vocês têm, e parece-me que
que a partir amanhã já, que ainda é sábado, já agora aproveito se vocês querem dizer o horário, os dias que estão abertos e o horário. A gente neste momento estamos abertos das 9h30 até às 9 da noite. A gente estamos à procura de mais pessoal para a gente tentar abrir mais cedo. Eu penso que talvez para o princípio do ano vamos começar a abrir. A gente está a pensar talvez entre as 6 e as 7 abrir. A gente sabe que tem muitas pessoas que querem que a gente abra e a gente percebe que a gente tem que abrir mais cedo, claro que é uma padaria. E a gente está a tentar ver se agarra as pessoas ideais para o cargo, que é um cargo importante, não é? E talvez para o princípio do ano a gente vai mudar o nosso horário para começar mais cedo. Vão abrir mais cedo ainda e como vocês estão a vir, portanto, uma padaria que normalmente não está aberta até tanto tarde, mas como eles não só a padaria, por isso é que querem abrir mais cedo, mas também a pastelaria e café estão abertos até mais tarde e, portanto, é conveniente para a comunidade toda. Olha, pois, mais uma vez, fica aqui o meu obrigado pelo convite. Quero desejar a vocês, que me desejei a vossas esposas, muito sucesso. Quer dizer mais alguma coisa? E também quero agradecer ao Sr. Caneta, não é? Por o programa que tem no YouTube, tem tido muito sucesso. E obrigado por o nosso convite, tem vindo cá e isso vai correr todo o mundo. Mas já tem um grande sucesso o seu programa e fico muito agradecido por ter vindo cá. Passou o dia connosco. Pois muito obrigado e até à próxima, se Deus quiser. E agora temos aqui com os mais jovens, os filhos dos proprietários também vão se apresentar, ok? E a gente vai começar aqui por um deles, que eu porque entendo é filho do Marco. O teu nome? Eu é Rodrigo Miranda. Eu é... Eu és filho do Marco Miranda e Lélia Terra. O meu nome é Alexandre Miranda, eu sou filho da Lélia Terra e do Marco Miranda. Meu nome é Diana Fetod, é filha de Linda Fetod e Victor Fetod. Meu nome é Sofia e minha mãe e pai é Joana Bettencourt e sou Mónica Furtado e meus pais são Vítor Furtado e Linda Furtado. Eu vou só fazer uma pergunta a vocês. Vocês é que estão contentes que os seus pais têm este negócio, okay? Vocês estão dispostos a estar aqui a ajudar depois da escola e tudo? Primeiro é a escola. Vocês estão dispostos a ajudar aqui? Vou começar por ti. Sim, depois da escola. Primeiro é a escola, mais importante. E depois é a padaria. Eu gosto muito de trabalhar aqui e ajudar os meus pais e meus tios. Ah, ainda vem aqui muitas vezes, como as outras crianças vêm, mas eu tento vir pelo menos 2 ou 3 dias por semana e eu gosto bastante de trabalhar aqui. É muito divertido para mim e gosto de trabalhar com as outras crianças. E estão aqui dispostos a ajudar aos pais neste negócio. É muito bem, pois vocês que não percam isso e continuam sempre. Portanto, que isto é para a comunidade portuguesa também. Ok? Até já. Olha, meus caros amigos, fica aqui esta reportagem. Foi feita aqui na nova padaria portuguesa com os seus novos proprietários, que se chama Pastry Delight Portuguese Bakery and Café. Portanto, espero que tenham gostado. Ficam a ver o Acomé Canal. Não se esqueçam de dar like e subscreverem-se e, portanto, fazer o anúncio. O meu canal, fico muito agradecido. Aproveite já, se não tiver outra oportunidade, para vos desejar umas boas festas, um feliz Natal, com muita saúde, e o mais principal, paz, amor, feliz e próspero
Ano Novo.